vamos conhecer a vovó Violeta? Vovó Violeta. Chegou na Floresta Encantada uma turma bem animada, bem legal. Quando abriu o vagão do trem da alegria, olha quem desceu, vovó Violeta. A vovó Violeta ficou tão alegre em rever os coleguinhas e quando a vovó Violeta abraçou o anão Atim, formou-se a sílaba VA. A vovó Violeta abraçou a Ema Efigênia. Vé. A vovó Violeta ficou tão feliz em encontrar a Indiazinha e Pojuca fazendo VI. Logo quem chegou? Ovelha Olívia. Vó. E por último, Ulisses. VU. Essa é a vovó Violeta. Vá, vé,